quinta, toda sonsa. Olha, tá vendo? Já adiantei bem as coisas aqui hoje. Dei uma boa tirada, tipo, quinta-feira é o dia mais corrido, mais complicado, né? Que é o dia que eu tiro o pão, limpo o vidro. Agora eu tava limpei esse aqui, ó, tá bem limpinho. Agora parece que deu uma melhorada, porque tá chovendo menos, né? Não tá chovendo todo dia, acho que ficou uns 3 dias sem chover. E aí, tá menos sujo. O da sala tá precisando limpar, mas eu acho que eu vou pegar no final de semana, o André abrir aquelas janelas pra mim. E aí, eu tô limpando agora o da sala de jantar. O quarto já tava assistindo, nem se interessou em limpar vidro hoje comigo. Mas ele vai se interessar, porque agora eu vou pegar o aspirador. E aí, vou limpar o trilho. Gente, o trilho, os trilhos das janelas daqui, gente, eu não sei o que acontece. Ficam muito sujos, assim, eu teria que limpar toda hora. Mas, gente, obrigada. Deu banho com aspirador. Eu pego no aspirador, aí vira, ele quer aspirar, e aí não tem jeito. Eu vou limpar aqui embaixo, e aí hoje eu já jantei bem. Quando ele dormir, vou aproveitar e passar um paninho aqui, ó. Tá vendo? Sempre fazer uma manutençãozinha, gente. Porque não tem nenhum pano aqui. Vou pegar. Já coloquei tudo ali na cestinha, ó. Ó, um paninhos. Paninhos. E uma bacia de roupa pra subir. Que aí a Belinha sobe 1 milhão de vezes, aí eu mando ela subir a cestinha, né? A bacia fica pesada pra ela. Aí já vou pegar as coisas aqui também pra aspirar o sofá, porque já que é pra ter estresse com o aspirador que tenha de uma vez, né? E é isso, gente. Olha lá, tá bem quietinha assistindo. Muita bagunça. Olha, eu vou mostrar pra vocês como é que fica o trilho. Juro pra vocês que eu limpo toda semana, tá? Às vezes mais de uma vez. Essa semana eu não limpei. Tem uma semana que eu limpei. Olha isso, fica cheio de... Tá vendo? Tem um cabelo, tem uns cisquinhos. Porque quando chove, é suja, né? Porque, tá vendo? Tem uns buraquinhos ali, é pra água escoar. Mas aí suja muito. Então eu passo o aspirador e aí, tipo assim, ó, tá vendo? Que tem marca de água. Eu passo o Cif, aí sai. Mas não tem jeito, tem que limpar sempre. Aí já limpei, ó, tá bem limpinho o vidro. E aí, ó, você tá vendo como fica sujo? Eu lavei o quintal segunda-feira. Teria que lavar mais vezes, gente, mas não vai lavar não. Uma vez por semana, pra gente não gastar muita água. Quando passa essa época de chuva, melhora. E aqui sempre ficam os bichinhos, ó. Tem pernilongo, ó. Tá vendo? Então, vou passar o aspirador. No aspirador tem um negocinho bem legal. Ó, tem brinquedo de criança. Rodo. E a bacia de roupa, pra ver essas coisas. Outro brinquedo. Ó, olha lá. Gente, é muito bagunça, né, dessa? Teria que ter vergonha, não teria, não? Teria? Ó, meu aspirador tem esse negócio. Esse bocalzinho. Então eu vou passar com ele.
Sexta-feira. Quase. Gente, como tá passando rápido. Graças a Deus que passe rápido. Que todos tenham a vacina. E que a gente possa voltar a nossa vida normal. Mas essa semana voou, né? Passou muito rápido. Pelo menos pra mim. Aí, hoje já dei uma limpadinha na casa logo cedo. Fiz um bolo pra gente comer no final de semana. Aí... O que mais? Aí fiz panqueca. Eu ia até mostrar pra vocês na hora do almoço, mas, gente, o Arthur comeu maçã na hora do lanche. E maçã não alimenta e ele não gosta muito. Então ele não comeu a maçã inteira. Mas também não tinha outra fruta. A pera tá verde e tudo. E aí... Quando eu comecei a fazer, era 11 horas, gente. E ele já tava morrendo de fome. E aí, o que, que eu fiz? Eu comecei a fazer, aí eu peguei uma panqueca e dei pra ele. Nem tinha colocado o molho ainda, porque a minha intenção era fazer o molho, dar uma temperadinha nele, sabe? Eu gosto de colocar na panela, colocar o temperinho da minha mãe, colocar uns temperinhos e tal. Mas, gente, ele fez um escândalo tão grande. Você tá fazendo papá? Que aí eu acabei pegando... Ixi, ele agora viu o que eu tô falando, ele vai querer vir aqui, encher o saco. Quer ver? Senta pra você não cair. Senta pra você fazer o seu papá. E aí eu peguei a panqueca sem molho, sem nada, e dei pra ele. Aí no fim ele comeu a panqueca inteirinha. É sem molho, porque eu ia fazer o molho, né, ainda na panela. No fim, gente, o estresse foi tão grande que eu coloquei o molho de tomate do saquinho direto na panqueca. Mas bem que aí depois que ele comeu, ele veio assistir o desenho e ele ficou, entendeu? Ele tava fazendo assim, ele ia lá, pegava uma colherada e voltava e assistia. Aí ia lá, pegava uma colherada, voltava a assistir. Ele comeu uma panqueca inteira, inteira. Com carne moída, bem gostosa. Eu vou deixar a receita aqui pra vocês da massa. Eu fiz, só que a primeira vez que eu faço nessa... Gente, fazia tão tempo que eu não falo essas coisas, porque o que acontecia? O Arthur, a Belinha não come panqueca, o André não come panqueca. Então algumas coisas eu tô fazendo agora que eu tenho meu companheirinho, porque antes eu fazia e eu tinha que comer sozinha, né? Então acaba que se enjoa, ou, né? Ou é uma coisa que não é tão saudável, assim, engordatíssima. Então comer demais também é ruim. E aí eu tava evitando, o que eu fazia? Eu pegava no sábado e a gente pedia, né? Eu pedi essas coisas diferentes que só eu como. Mas panqueca fazia tempo que eu não fazia, nem pedia também. Porque pedir também panqueca não é muito bom, né? Pedir essas coisas. E aí eu não tinha feito ainda nessa panela minha nova, né? Tem um ano que eu não faço panqueca, hein? E aí ela foi muito grande. Ficou umas panquecones e ele comeu uma panquecona. Mas agora arrumei um companheiro de coisas. Espero que ele não fique igual a Belinha, porque a Belinha antes comia tudo, né? Depois que... Aí ela come a carne moída e nós comemos a panqueca. Aí eu fiz um bolinho de cenoura. Vou deixar a receita aqui pra vocês. Esse já tem receita aqui no canal, que eu fiz com a Belinha. Gente, esse bolo de cenoura é maravilhoso. Agora a gente comer. E eu queria testar uma sobremesa que eu vi do Gabriel Freitas. É o mesmo. É o mesmo que eu sempre faço, gente. Eu sempre faço as receitas dele. E aí... Mas eu não sei. Eu fico nessas coisas quando é pra testar a sobremesa. Eu fico meio assim na dúvida. Porque eu sempre como. Eu sei que se ficar ruim, se não ficar, lá e vem. Eu como. Mas o André e a Belinha, eles não comem se for... Eu como assim. Tá igual essa de chocolate. Então... Nossa, a menina aprendeu a colocar o vídeo no YouTube. É o bolo? Ah, eu tô assistindo um vídeo que a moça tá fazendo o bolo. E aí, então eu tenho medo de fazer e eu tenho que comer sozinha. Não que eu não goste, né? Mas, né? É o bolo? É isso, gente. Eu vou pensar. Ainda estou na dúvida se eu vou fazer ou não, porque o Arthur come o que der, né? Mas ele... Ai, meu Jesus. Ele não pode ver eu falando que ele tá subindo em cima de mim. Mas o Arthur não pode com... vai leite condensado, essas coisas. Ainda não tô dando ainda, não. E é um brigadeirão.
Não, mas não é um brigadeirão que vai no forno. Eu não sou muito fã do brigadeirão que vai no forno, porque ele fica com uma textura diferente. E esse dele ficou com uma textura tipo brigadeiro mesmo, sabe? Só que, ai meu Deus, ele tá em cima do controle. Lá, tirou do negócio. Ele era diferente. Mas eu vou ver se eu vou testar, se eu não vou testar. Ah, gente, é difícil. Se, aí se ele dormir e eu for testar, eu mostro pra vocês. Se não, esse final de semana eu já tenho aqui também todos o meu cardápio pronto. Até minha amiga falou, nossa, eu nem sei o que eu vou fazer ainda. Vou pedir comida. Ela falou, ah, já tô com tudo na cabeça, porque... depois a gente acaba ficando naquelas. Eu sempre faço assim, mas... Oh, você vai cair! Oh, quase cai em cima. Gente, ele virou daqui, ó, pra pegar brinquedo aqui. Quase cai em cima da mesa. Eu gosto de deixar assim já mais ou menos na mente, porque senão a gente fica aí depois, quando dá 7 horas da noite, ah, e aí, o que a gente vai comer? Eu não gosto muito. Então, hoje eu vou fazer pastel, amanhã eu vou fazer a pizza, porque a gente, nossa, viciou nessa pizza. Fazer a pizza em casa. Aí, domingo, eu tô entre tentar fazer coxinha ou eu faço aquele enroladinho de salsicha maravilhoso de novo, ou eu faço só cachorro quente simples, mas alguma coisa que... uma dessas três opções. Mas eu já gosto, ó, você vai cair. Eu já gosto de deixar já no jeito pra... né? E almoço também já tenho mais ou menos na mente o que eu vou fazer, porque amanhã a gente vai comer panqueca, né? Que sobrou. E o André sempre trabalha de sábado. Aí domingo eu já gosto mais de ter mais ou menos na mente o que a gente vai fazer, pra não dar ruim, né? Gente, resolvi fazer porque a vida é feita pra comer. Tô brincando. Ah, vou fazer, gente, porque eu quero testar se for boa. Eu acho que... eu gosto de ter receitinhas assim, sabe? E eu acho que tem grande chance da Belém gostar, da André gostar. Não tem como não gostar de brigadeiro, né, gente? Vamos ver como é que vai ficar a textura. Se ficar uma textura de brigadeiro, assim, de comer de colher, acho que fica, tem grandes chances. Vamos ver, né? E aí, vamos lá. Aqui eu já coloquei... eita, mas acorda o Arthur, né? Eu coloquei 1,5 latas de leite condensado. O que sobra tá até aqui, ó. Uma meia latinha. Que eu gosto de pôr no vidrinho assim e colocar na geladeira fechadinho, gente. Não estraga, não, tá? Pode ficar de eterno. A gente gosta de... a gente não, o André que gosta de gelatina. Então, ele come com leite condensado. E aí, ele fala pra colocar 1,5 latas de leite condensado. E aí, coloca 5 colheres de amido de milho. Eu não gosto muito de colocar amido de milho, eu vou colocar rasinha. Assim. Se bem que ele sempre faz um truque. Calma aí, deixa eu contar. 3, 4, 5. No final, deixar cozinhar bem pra não ficar com gosto, sabe? Mas é, sei lá, eu sempre acho que as coisas ficam com gosto de como chama? Mingau. Aí, vou colocar aqui 1/2 xícara de chocolate em pó. E aí eu vou misturar bem aqui na panela. Porque é muito mais fácil dissolver as coisas na panela no leite condensado. Antigamente eu sempre fazia isso no leite, eu não sei se vocês faziam, mas agora eu tô vendo o povo fazer tudo no leite condensado e tô achando fácil mesmo dissolver os que são em pó no leite condensado. Então eu vou dissolver aqui, aí depois eu vou colocar 2 gemas, 1 colher de manteiga, 1 caixa de creme de leite, 600 ml de leite integral e vou levar na panela. Aí eu falo pra vocês depois, quando tiver num ponto aí que eu vou mostrar pra vocês, a gente vai incluir o chocolate, certo? Eu vou deixar a receita certinha aqui embaixo se eu gostar. Se eu não gostar, nem ponho. Ó, gente, o que ele fala? Começou a borbulhar, engrossou, tá vendo? Demora um pouquinho, tá? Vai assistindo os stories aí, que nem eu. Aí agora eu vou colocar... o chocolate, ó, já piquei, são 200 gramas de chocolate, e aí eu vou ficar aqui mais 1 minuto mexendo, tá? Agora, é colocar o creme numa forma de forno quente ainda, e ela untada. Eu até tava pensando, do que adianta untar a forma, se eu vou colocar o creme quente.
Mas ele disse, a gente unta, né? Por isso que eu não sou muito fã dessa panela, sabe? Não ter o cabo. Porque aí agora eu tenho que raspar. Aí eu venho, coloco aqui de novo. Aí deixo cair. Porque tá quente, né? Eu não consigo segurar ela com a mão só. E aí, ele fala pra colocar todo o creme, alisar em cima, dar batidinhas pra o creme descer. Assim. Tá melecando tudo. E aí, bate na forma assim, espera esfriar e leva pra geladeira. E aí, na hora de desenformar, você põe um pouquinho na boca do fogão e vira ela assim, ó, pra ela descolar. Mas acho que não deve ser muito difícil, não. Eu ia até fazer na forma de furo, na forma de coração. E desisti. Falei, ah, não vou inventar moda de novo, não. Eu vou colocar o restinho aqui, vou alisar com uma colher. E é isso, gente. Eu vou... Provavelmente a gente vai comer só amanhã, ó. Tá vendo? A manteiga se derreteu todinho. Dá pra ver aqui. Mas a gente unta, né? Pra não, depois não dizer que não... Que não desgrudou, porque não mudou. Aí, o Arthur tá dormindo. Eu vou editar o vídeo agora. Provavelmente... Não vou fazer mais nada, vou lavar a louça que tá imensa aqui, né? E aí, depois que eu desenformar, eu mostro pra vocês. Amanhã também não devo fazer nada, amanhã é dia de filme com a Belinha. Eu não tenho feito nada, gente, só comida. A vida agora é fazer comida de final de semana, pra gente comer, não sair pra comer, não sair pra nada. Aí, quando eu desenformar, eu volto pra... E a chuva tá tão grande que acordou o Arthur. Mas graças a Deus ele voltou a dormir. Vou esperar esfriar. Aí depois eu passo um plástico filme e levo pra geladeira. Ele falou com umas 4 horas, mas acho que a gente vai comer só amanhã. Aí eu mostro pra vocês. Só que ele é bem chocolatudo, assim, é puro creme do chocolate. Eu fiquei com muito, lá e vem, gente, ele tá brincando aqui quietinho, eu falei, vou aproveitar e falar. E ele já está vindo. Ele não fica com gosto da maisena, fica bem cremoso, é muito diferente do... Esse, deixa eu ver qual que é. Essa foca. Cadê a mamãe da foca? Ele é bem diferente do... Eu não gosto do brigadeirão de... Deixa eu levantar aqui, não tem jeito. Ele não deixa eu falar. Eu não gosto do brigadeirão que faz no forno. Eu acho que ele fica meio seco. Pelo menos os que eu tentei, tá? Já tentei umas 2 vezes e não deu certo. Inclusive, nem desenformou. Eu até coloquei foto dele lá no Insta. Essa vez que não desenformou, tem bastante tempo. Aí eu desisti. Esse não é, ele é um brigadeiro, bem chocolatudo, né, porque vai, aquele chocolate que vai depois, né, ele até fala, não faz sem o chocolate, porque eu acho que sem o chocolate aí não fica tão gostoso, o chocolate em barra, né, e ele fica bem cremoso, é uma delícia, amei, já com certeza vai virar minhas receitas preferidas. E aí agora no YouTube tem uma nova modalidade que chama Shorts, que você posta videozinhos bem curtos. Eu tava pensando em colocar essas receitas nesse novo formato. Porque aí vocês têm fácil, entendeu? Pra gravar, principalmente quem não tem um Instagram. Porque o Instagram, eu tenho as minhas hashtags lá, né? E aí vocês procuram pela hashtag. Agora, no YouTube, ficando dentro do vlog, talvez fique difícil de vocês acharem depois, né? Então, eu tava pensando em postar nesse formatinho aí. Então, eu vou descobrir como é que faz, como é que funciona e tal.
E aí eu deixo lá salvo pra vocês, né? Fica muito mais fácil. Vou... Não pisa, não pisa, não pisa. Tô pisando em cima do brinquedo. Azar. É... Que aí fica mais fácil a receitinha lá. O que vocês acham? Então, vou deixar, vou tentar descobrir como é que faz. E aí... Se eu descobrir, eu posto. Tá bom, gente? Uma delícia. Eu acho que esse vídeo vai antes da Páscoa, não sei. Não sei se vai dar tempo. Porque eu já tenho uns na frente. Mas aí, é... Se não fizer na Páscoa, faz depois, que é muito bom. Uma delícia. Amei. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha e se inscreva no canal.